Remédios naturais e caseiros para aftas: As aftas são uma das condições inflamatórias mais comuns da boca, afetando cerca de 20% da população em geral. Qualquer pessoa pode desenvolver uma afta. No entanto, as mulheres são mais propensas que os homens para obtê-los. As aftas não são contagiosas e não deve ser confundido com frio feridas ou bolhas de febre. Conhecido em termos médicos como estomatite aftosa, uma afta é uma úlcera na membrana mucosa no interior da boca. É geralmente aparece como uma lesão vermelho com um centro branco ou amarelo no interior das bochechas ou lábios, da língua, da superfície superior da boca ou da base das gengivas. Os sintomas incluem uma sensação de queimação, dor, inflamação, febre e inchaço dos gânglios linfáticos. A causa exata da aftas ainda não é conhecido. Alguns fatores que podem desencadear as aftas são sobre o prejuízo oral, sistema imunológico fraco, alterações hormonais no corpo, muito estresse, excesso de fumo, fatores hereditários, certas drogas, anemia, utilizando as erradas produtos de higiene bucal, alergias alimentares e infecções virais. A maioria das aftas não necessitam de tratamento, como tal, eles geralmente desaparecem dentro de 7 a 10 dias. No entanto, você pode tentar alguns remédios naturais para reduzir a dor e inflamação e acelerar o processo de cicatrização. Aqui estão as 10 melhores maneiras de se livrar de aftas quase. Aloe Vera Aloe Vera é um remédio natural eficaz para aftas. Tem anti-inflamatória, antibacteriana e propriedades curativas que ajudar a aliviar a dor e inflamação, bem como acelerar o processo de cicatrização. Extraia o gel a partir de uma folha fresca aloe vera e aplicá-lo sobre a afta diretamente. Faça isso várias vezes ao dia. Alternativamente, você pode lavar a boca com o suco de aloe vera fresca sobre três ou quatro vezes por dia. Você pode, portanto, ter pelo menos duas colheres de sopa de gel de aloe vera 3 times um dia para resultados rápidos. Se você não tem planos de aloe vera, você pode comprar o gel ou suco do mercado. Coentro. O coentro é um dos melhores ingredientes para o tratamento de uma rafta. Ele contém anti-inflamatórios. Antisséptico e as propriedades fés pode efetivamente ajudar a reduzir a dor e o desconforto associado com aftas. Ferva um punhado de folhas de coentro em um copo de água, com a solução e permitir que a água para se refrescar. Gargarejo com água morna, pelo menos três ou quatro vezes por dia. Ferva um copo de água e adicione uma colher de chá de sementes de coentro a ele. Deixa descansar por algum tempo e depois coar. Enxaguar a boca com ele três ou quatro vezes por dia. Portanto, você pode beber o suco de coentro fresco deixa várias vezes ao dia. Em vez de beber o suco de uma só vez, mantê-lo em sua boca por algum tempo, assim como o suco pode fazer a sua magia sobre a área afetada. Mal o mel é uma substância extremamente suave e tem antisséptico, bem como propriedades antibacterianas. Aplique uma colher de chá de mel cuidados plenamente em todo o afta. Vai doer por alguns minutos, mas ele irá aliviar a dor e inflamação. Faça isso várias vezes ao dia. Misture uma colher de chá de mel e colher de chá de um quarto de açafrão em pó para fazer uma pasta fina. Aplique a pasta sobre a área afetada e deixe-a por alguns minutos. Enxaguar a boca bem com água morna. Repita o processo duas vezes por dia. Sal. Sal vai ajudar a tirar o fluido a partir de uma afta e, assim, acelerar o processo de cicatrização. Misture uma colher de chá de sal em um copo de água morna e mexa bem. Use a solução para enxaguar a boca. Agite a solução em torno de pelo menos 30 segundos e, em seguida, cuspi -la. Isto irá ajudar a desinfetar a sua boca. Depois de concluída a lavagem, coloque uma pitada de sal diretamente à afta. Ele irá causar alguma dor, mas vai ajudar muito no processo de cura. Repetir o processo de 4 ou 5 vezes por dia. Bicarbonato de sódio Bicarbonato de sódio é um outro ingrediente muito eficaz faz cano usado para tratar aftas. Ele pode ajudar a neutralizar a acidez e aliviar a dor e a inflamação. Adicione um pouco de água para uma colher de chá de bicarbonato de sódio para fazer uma pasta. Aplique a pasta para a área afetada usando os dedos ou uma bola de algodão. Deixe descansar por alguns minutos e depois enxaguar a boca com água morna. Faça isso três ou quatro vezes por dia. Alternativamente, você pode misturar duas colheres de chá de bicarbonato de sódio em um copo de água quente e usá-lo para enxaguar a boca. Siga este remédio simples quatro ou cinco vezes por dia. Saga. Portanto. Você pode usar a erva para dizer efetivamente tratar aftas em casa. A propriedade calmante de sálvia dá alívio imediato da dor e inflamação. Adicione 3 colheres de chá de folhas de sálvia a 2 xícaras de água fervente. deixe descansar por 10 a 15 minutos. Deixar a solução arrefecer à temperatura ambiente e, em seguida, usá-lo para enxaguar a boca. Faça isso três ou quatro vezes por dia. Outra opção é aplicar em pó deixa digamos diretamente a afta e deixa-a por alguns minutos. Repita isso várias vezes ao dia para se livrar da ferida. tetra Óleo da árvore do chá tem propriedades antisséticas e antibacterianas que trabalham desinfetantes de pele como eficazes para ajudar a curar aftas. Adicionar 10 gotas de óleo da árvore do chá para um copo de água. Use a solução como um antissético bucal para enxaguar a boca. Faça isso 3 ou 4 vezes por dia. Alternativamente, diluir 2 gotas de óleo da árvore do chá em meia colher de sopa de água e aplicá-lo sobre a afta diretamente. Faça isso 2 ou 3 vezes por dia. Cayenne Pepper Outro ingrediente comumente usando no tratamento de aftas é a pimenta caiena. Caiena pimenta contém capsaicina que pode temporariamente entorpecer os nervos, dando alívio imediato da dor e inflamação. Pegue uma pequena quantidade de pimenta caiena, misture um pouco de água e aplique a pasta sobre a área afetada diretamente. Inicialmente você vai se sentir alguma irritação, mas logo a dor e a inflamação será reduzida. Siga este remédio duas vezes por dia durante alguns dias até que a afta é completamente chamada ido. Alternativamente, tente alguns doces de tatava pimenta caiana como um dos principais ingredientes para obter alívio da dor afta. Cebola as cebolas contêm enxofre que ajuda a curar aftas e reduzir a dor e inflamação. Corte uma pequena cebola em pedaços pequenos. Pressione um pedaço suavemente sobre a afta por alguns minutos. Certifique-se o suco da cebola é absorvido para a área da pele afetada. Repetir o processo de 3 ou 4 vezes por dia. Alternativamente, extrair o suco de uma cebola orgânica ou fazer um colar de uma cebola orgânica de tamanho médio e aplicá-lo sobre a área afetada diretamente. Faça isso várias vezes ao dia. As aftas podem, portanto, ser tratada bem como impedida por comer uma cebola crua em uma base diária. Se o seu afta não fica melhor depois de tentar alguns dos remédios tese por uma semana, ou se ele mantém a voltar, consulte o seu médico. Então, siga uma dieta adequada para melhorar o sistema imunológico do seu corpo. Um forte sistema imunológico vai ajudar a combater muitas doenças, incluindo aftas. Óleo de coco. Usando as mãos limpas ou um cotonete de algodão. Dá uma quantidade generosa de óleo de coco sobre a ferida. Tentar obter uma camada pouco espessa ou moita do petróleo não coco derrete rapidamente e uma fina camada apenas parece deslizar para a direita fora. Se você sente que você realmente não pode obtê-lo a ficar, derreta um colher de sopa de barra 2 colher de chá de cera de abelha para engrossar. Chá de camomila bague. Camomila Bustete de várias plantas da margarida lica e são mais que comumente usado para induzir o sono, promover relaxamento e ajudar a digestão e te funciona um tratamento com cólicas, uma vez que pode ajudar a relaxar espasmos dolorosos na faixa digestivo. Mergulhe a camomila em água por um minuto ou mais se estiver usando um saquinho de chá, e 3 a 4 se estiver usando flores secas. Após a imersão colocá-lo diretamente contra a ferida por 5 a 10 minutos duas vezes por dia para ajudar a aliviar o desconforto e promover a cura rápida. Bola de algodão, óleo de cravo Abanada a boca com água quente ou água salgada para obter a área limpa, permitindo que o óleo de cravo para realmente afundar e fazer o seu trabalho. Misture o óleo de cravo com o azeite de oliva e em seguida, mergulhe uma bola de algodão na mesma. Aplicar a bola de algodão diretamente para a ferida por 5 a 8 minutos para entorpecente e alívio. Mel Rube Agite um pouco de água quente em sua boca, e em seguida, aplicar uma bagatela grande quantidade de mel orgânico cru diretamente para a ferida. Replicar dois a três vezes ao dia, pelo menos um desses momentos, ou estando ser antes da noite, como parece fazer o melhor quando você terminar, não estão incomodando-o por falar ou comer. Agitar o gel na água e agite-o suavemente sobre o dia a ferida três de tempo para aliviar a dor e facilitar a cicatrização. Comer iogurte. Certifica-se o rótulo dos confirma a iogurte fez ele contém culturas vivas. E ter certeza de obter Plain Vanilla não. Coma no mínimo um colher de sopa três vezes ao dia. E geralmente comer em torno de um copo e adicione um pouco de mel cru para o gosto e impulso extra cura.